Olá, a Estação Cultura está no ar. Hoje tem som ao vivo com a Pâmela Amaro. Nós falamos sobre o concerto de hoje da Orquestra Sinfônica de Porto Alegre. Tu ainda confere uma reportagem sobre a presença de mulheres nas orquestras. E a gente começa com a mostra da Companhia Teatro Ofídico, que inicia nesta quinta-feira. Nós conversamos com o Eduardo Kramer e com o Renato Del Campão. Sejam bem-vindos. Uma mostra de repertório desses 8 anos de teatro ofídico, isso, pessoal? São 12 anos. 12 anos. São 12 anos. A gente... 8 anos na usina do gasômetro, isso, né? No projeto aqui não, da usina do gasômetro. A gente ficou na usina do gasômetro basicamente uns 10 anos, tá? A gente começou lá em 2005 e a gente começou então o grupo em 2003. Nós nos reunimos no Teatro de Arena e a gente escolheu o texto Jogos na Hora da Sesta. Foi um texto muito importante na época da ditadura militar e tudo e tal, um texto emblemático, e foi o nosso primeiro trabalho. De lá até agora, eu não sei te dizer todas as peças agora em ordem, teria que ler, já são mais de 15 espetáculos, e agora a gente, então, nesse momento, vai fazer uma mostra dos nossos 3 trabalhos que estão vivos no repertório da companhia, né? É muito, muito, muito importante isso para nós, é um momento emblemático para a nossa construção, porque a gente então está saindo do projeto da Usina das Artes e a gente está indo novamente para um mercado de trabalho do qual, de uma certa forma, a gente ficou um pouco afastado, porque a gente tinha um espaço, a gente fazia nossas peças ali dentro, a gente criava tudo ali, e agora nós estamos novamente ganhando o mundo. Então, está sendo bem importante esse momento agora. Bom, e por que que, especificamente, essas 3 peças são as que se mantêm ou as que querem mostrar nessa mostra? Bom, o Cadarço de Sapato, ou Ninguém Está Acima da Redenção, foi uma peça que estreou em janeiro deste ano no projeto Porto Verão Alegre, que a gente participa também desde o início. Em todas as edições eu estive no Porto Verão Alegre, às vezes até com 3 espetáculos simultaneamente, em uns 2 meses, janeiro e fevereiro. Então nós fizemos 6 apresentações no SESC e esse ano nós daríamos continuidade ao espetáculo apresentando lá na usina do gasômetro, permanentemente, porque o espetáculo foi concebido, vejam bem nas imagens, dentro da sala. Aqueles lá são os vidros da sala 400, onde nós criamos o espetáculo em 5 meses, no inverno do ano passado. E então esse espetáculo tornou-se quase que inédito para o grande público, porque nós apresentamos ele no verão e agora é uma forma de retomar ele, já que nós não estamos mais na nossa sede, que era lá na sala 400. O Apareceu a Margarida é um espetáculo que eu faço há muito tempo e eu acho que talvez seja um divisor de águas na minha carreira, porque é uma peça brasileira mais vendida no exterior. É um texto do Roberto Ataíde, que foi escrito nos anos, no início dos anos 70, e que é um exercício interessante de ator, porque o ator tem um distanciamento completo neste espetáculo. Eu contraceno com a plateia. A plateia são os meus alunos de quinta série, porque a Dona Margarida é uma professora multidisciplinar. Na verdade, Dona Margarida não é uma mulher, nem um homem. Dona Margarida é o símbolo de opressão. Então, é alguém, um tirano mascarado de professora. Esse texto já foi encenado em todos os países, tanto por homens quanto por mulheres. A sexualidade de Dona Margarida não é o mais importante. Aliás, o texto foi escrito para um homem fazer. É que a Marília Pera popularizou o texto, porque o ator queria fazer Luiz de Lima, teve um problema de saúde e ele acabou sendo produtor do espetáculo. Antes ia ser a Leila Diniz, que faleceu num avião, tragicamente, e aí chegou nas mãos da Marília Pera. E o terceiro espetáculo? E o terceiro espetáculo é Eu, Pessoa, Os Outros Eus, que é um espetáculo que o Jairo Klein, um monólogo também, apesar de Dona Margarida ser um monólogo, Jairo Klein é um dos alunos desta plateia, porque eu contracendo muito com ele, ele é tipo um representante da plateia. O Eu, Pessoa, Os Outros Eus é um espetáculo do Jairo, um espetáculo solo que ele faz há 25 anos, ele já apresentou em Portugal, e ele reúne as poesias mais importantes do Fernando Pessoa e dos heterônimos dele, que é o Alberto Caeiro, o Ricardo Reis e o Álvaro de Campos. Esse espetáculo ele já transitou por vários estados do Brasil, várias cidades do Rio Grande do Sul, como a Margarida também. A Margarida eu já fiz no Rio de Janeiro. E o Jairo já participou de feiras. O Fernando Pessoa tornou-se assim emblemático na cidade, né? Então é o terceiro espetáculo que vai ser apresentado nos 2 últimos dias da mostra. Bom, então
reforçar aqui, mostra a Companhia Teatro Ofídico de 9 a dia 25 no Sesc da Rua Alberto Bins e no site, mais precisamente no blog da companhia, tu tem maiores informações, companhiateatrofídico.blogspot.com.br. E aí, Domício, nós também vamos em breve fazer uma oficina chamada O Objeto Se Torna Ator. É uma oficina que eu vou dividir com o Eduardo Kramer. Nós não sabemos ainda em que espaço vai ser feito, mas nós vamos colocar as informações neste blog também. Não é muito comum nós fazermos essas oficinas, até porque na Usina do Gasômetro nós tínhamos um impasse. Ou nós apresentávamos os espetáculos ou fazíamos a oficina, porque o espaço era muito pequeno. Agora nós vamos fazer num outro espaço a oficina e vamos apresentar nas salas da cidade, então, os nossos espetáculos. Interessante as pessoas ficarem dando ligadas. Uma visitada. E a gente vai ter um debate também, só para finalizar, no dia 10 agora, sexta-feira, durante as apresentações do Cadarço Sapato, nós vamos ter um debate no final do espetáculo com a psicóloga Edilene e com o dramaturgo Jones Carvalho, Jones Camargo. A gente vai fazer um bate-papo sobre o que o espetáculo demonstra, o que o espetáculo faz com as pessoas quando assistem ele. Certo, então fica mais um convite, uma sessão especial nessa sexta-feira. Obrigado a vocês pela presença. Obrigado, parabéns pela mostra e pelos anos de companhia. E agora a gente fala um pouco sobre de música de concerto. A repórter Fernanda Fel acompanhou um concerto da OSPA regido por uma maestrina e conta pra gente um pouco sobre a presença das mulheres nas orquestras. Confira. Um cenário geralmente dominado por homens. A Orquestra Sinfônica de Porto Alegre tem a participação de várias mulheres, mas elas ainda são minoria. E quando o assunto é regência, a participação feminina é ainda menor. Na OSPA, por exemplo, mesmo com apresentações semanais, a última vez que a orquestra tinha sido regida por uma mulher foi em março de 2014. Esse jejum foi quebrado no 8º concerto da série São Pedro, em junho passado, que teve na regência a italiana Valentina Pelleggi. Ainda é um território bem masculino, mas eu acredito que esse cenário está se desenvolvendo. Já existe uma grande diferença em relação a 10 anos atrás. Então eu realmente acho que as coisas estão mudando muito rápido. Valentina vem despontando no cenário internacional como uma das maestrinas mais talentosas da sua geração. Uma prova disso é que ela é a primeira mulher italiana a entrar no programa de pós-graduação em regência orquestral da Academia Real de Música de Londres. Essa pós-graduação dá chance para as mulheres jovens desenvolverem suas habilidades e ganhar experiência, porque às vezes é difícil até ter uma chance de estar à frente de uma orquestra. Para todo mundo é difícil, mas para as mulheres pode ser ainda mais. Eu acho que, no geral, as mulheres devem estar no topo, ou pelo menos ter a mesma chance de estar lá. A presença de Valentina na regência é um sinal de que os tempos estão mudando e a representatividade feminina nas orquestras tem sido reforçada. Romina é da Venezuela e passou recentemente na seleção da OSPA. Assim como em muitas profissões, as mulheres vêm já começando um pouco mais independentes a fazer um pouco mais de participativas assim, na profissão, né? Nesse caso é a mesma coisa, né? Eu, agora somos aqui pelo menos um pouco menos, somos um pouco menos mulheres, mas está crescendo. Mas e o que será que justifica as orquestras serem um ambiente ainda tão masculino? Norma é arpista aposentada e vê que o meio vem se transformando. A Filarmônica de Berlim, por exemplo, durante muitos anos ficou completamente fechada para a entrada de mulheres. Na Europa, se dizia, na época quando eu estudei lá, se dizia que uma mulher lá teria que ser três vezes, tocar três vezes tão bem como um homem para que ela obtivesse o lugar. Isso se deve, suponho, ao fato de que essas orquestras trabalham muito, viajam muito, e as mulheres, de repente, engravidam, então a orquestra é obrigada a mantê-las durante tanto tempo sem poder tocar e tem que ser substituídas. Mas atualmente, tanto a Filarmônica de Berlim como todas as outras orquestras, já há uma grande participação de mulheres, sim.
No fundo, uma orquestra faz concurso. E aí o que vale é quem toca. Meu conselho para as outras mulheres é que você deve se descobrir e tentar ser você mesma. E se você é uma mulher, aja como uma mulher. Seja você mesma, seja livre. E a gente segue falando de música de concerto. Recebemos aqui a Sofia De Curtis, nossa colega da Rádio FM Cultura, responsável pelos programas Clássicos da Manhã e Ópera da Semana. Sofia, como é que está a presença hoje das mulheres? Muitas maestrinas? Não são muitas maestrinas no mundo, né? De projeção internacional, são um pouco mais de 10. Tem maestrinas na Finlândia, no Uruguai, em Cuba, na Austrália, China. No Reino Unido tem várias, Estados Unidos também. E aqui no Brasil, na OSESP, a Orquestra Sinfônica do Estado de São Paulo, nós temos a Marin Alsop. Ela é uma americana que está na OSESP já há alguns anos e em 2012 ela levou a orquestra para o PROMS. A orquestra foi tocar no PROMS, que é o principal festival de Londres, né? Que acontece de julho a setembro em Londres, no Royal Albert Hall. E ela se apresentou com a OSESP, com muito sucesso, e isso em 2012. E em 2013, ela foi a primeira maestrina a reger a última noite do PROMS, que é uma noite muito especial, em que vários participam, assim, e ela foi escolhida para reger isso em 2013. Sofia, falando em orquestras, hoje tem concerto da OSPA aqui em Porto Alegre. E qual é a programação? Pois é, a programação do concerto de hoje, ela é um pouco... pega um pedaço da história da música, um período um pouco mais longo que o da semana passada, que eram basicamente compositores escandinavos, né? Hoje, o compositor mais antigo nasceu em 1770 e o mais recente, digamos assim, morreu em 1957. O primeiro é Beethoven, depois, em ordem, né, Johann Strauss Filho e, por último, Sibelius. O concerto começa com a obra de Strauss Filho, que é a Valsa do Imperador, composta em 1888. Depois, vai para trás no tempo, para uma obra de 1809, de Beethoven. Beethoven, além de um grande compositor, ele foi também um grande pianista na época dele, uma época do virtuosismo e tudo, e ele maltratava os pianos, porque ele exigia muito dos pianos, né? Numa época em que os pianos não respondiam às ideias dele ainda. Ele tinha ideias à frente, ele precisava de instrumentos melhores, né? E ele compôs essa obra em 1809, que é o Concerto Imperador, que vai ser interpretado pela Olinda Alessandrini. A gente está vendo agora imagens do ensaio de ontem à noite da Orquestra Sinfônica de Porto Alegre se preparando para o concerto que acontece hoje. E tem também um centenário que está sendo comemorado, né? 150 anos. 150 anos é na segunda parte do concerto, que é a obra de Sibelius, o compositor finlandês. Nós vamos escutar a Sinfonia número 7, que é a última de Sibelius, né? 150 anos de nascimento, ele nasceu em 1865. E a presença da Olinda Alessandrini é importantíssima, né? Uma pianista que é respeitadíssima no exterior, toca muito, principalmente na Alemanha, é muito elogiada quando ela toca lá, considerada assim, realmente uma grande pianista. Toca tudo de cor, obras dificílimas, e eles respeitam muito isso. E ela tem muita presença na música brasileira, né? Ela gravou muito a música brasileira. E realmente é uma ótima pianista. Sofia, eu sou muito fã dela. Eu também. Inclusive, quando ela vem aqui no estúdio, né, com o nosso piano, a gente tem esse prazer, né, de ouvir a Olinda Alessandrini tocar. Obrigado, Sofia. Obrigada, pela tua participação aqui. Lembrando, então, que o concerto da OSPA acontece hoje, 8h30 da noite, no Salão de Atos da URGS. E os programas, então, lá na Rádio FM Cultura. Clássicos da Manhã, de segunda a sexta, sempre das 6 às 8 da manhã. E Ópera da Semana, no domingo, 10 da noite, FM Cultura 107,7. O Estação Cultura vai para um rápido intervalo e volta já com música ao vivo aqui no estúdio. É um instante só. Chapéu de lado, tamanco arrastando, lenço.
lenço no pescoço, navalha no bolso, eu passo gingando, provoco desafio, eu tenho orgulho em ser tão vadio. Meu chapéu de lado, tamanco arrastando, lenço no pescoço, navalha no bolso, eu passo gingando, provoco desafio, eu tenho orgulho em ser tão vadio. Sei que eles falam desse meu proceder, eu vejo quem trabalha andar no miserê. Eu sou vadio porque tive inclinação, eu me lembro era criança, tirava samba canção. Meu chapéu de lado, tamanco arrastando, lenço no pescoço, navalha no bolso, eu passo gingando, provoco e desafio, eu tenho orgulho em ser tão vadio. Sei que eles falam desse meu proceder, eu vejo quem trabalha andar no miserê. Eu sou vadio porque tive inclinação, eu me lembro era criança, tirava samba canção. Meu chapéu de lado. Muito bem. Bom, a Pâmela Amaro, a gente recebe aqui a Pâmela Amaro, que faz um show em homenagem ao Wilson Batista. Ela está acompanhada dos músicos Matias Pinto e do Cabelo do Cavaco. Sejam todos muito bem-vindos aqui ao Estação Cultura. Então, Pâmela, que tem um trabalho de pesquisa e também ritmos tradicionais, folclore, por que pegar o Wilson Batista? Qual é o importante trazer ele e fazer um show em homenagem ao Wilson? O Wilson Batista é um grande compositor carioca. Eu, particularmente, gosto muito dele por causa dessa boemia e malandragem, a vadiagem que ele traz. São letras que ele traz a exaltação ao trabalho, né? Traz também, apresenta, né, essa malandragem do samba. E, apesar de tudo, ele também fez grandes sucessos, né, como Emília, O Bom de São Januário. Foi gravado por grandes sambistas, João Nogueira, Paulinho da Viola, Cristina Buarque, Chico Buarque. Né? Então, para mim, ele é consagrado, né? um compositor consagrado. Não poderia deixar de tocá-lo, né, nesse projeto do Sinduscom. E esse período de composição dele é o quê? Anos 30, né? Mais 40. É por aí, nesse mesmo período de Noel Rosa também. Ele até rivalizava um pouco com Noel também. Com certeza. Né? Essa primeira música que a gente apresentou, ela deu início à polêmica entre Wilson Batista e Noel Rosa. Né? O Noel Rosa, né, achava que essa malandragem não era positiva para os sambistas, né? Então, acho que rendeu o quê, Matias? Uns 8 ou 9 sambas, essa uma polêmica. Positiva. Para engrandecimento da nossa música, com certeza. Pois é, aí tu abriu com esse samba que fala sobre a boemia, depois ele fala, a próxima música que tu escolheu para as três que você vai apresentar, fala um pouco sobre o amor, mas depois ele redime e fala sobre o trabalho, né? Então, tinha essa controvérsia no samba dele. Para mim, ele sabia trabalhar muito bem, assim, fazia do samba uma crônica do cotidiano, né? Revelava bem a trajetória, né, da comunidade do samba na época. Né? Na época, a Praça Tiradentes, Teatro Recreio, ele chegou a ser eletricista, trabalhou como contra-regra, mas o seu grande sonho era ser um compositor de sambas. E foi, com certeza. Né? Bom, agora tu faz mais uma, e essa próxima agora fala um pouco de amor, é isso, Pâmela? Com certeza. Essa história, imagina, o homem chegou em casa e a mulher deixou um bilhete dizendo que preferia viver na orgia. Oxe, que coisa, né? Você. Cheguei cansado do trabalho, logo a vizinha me falou: ó, seu Oscar, tá fazendo meia hora que a sua mulher foi embora e um bilhete deixou. Meu Deus, que horror, o bilhete assim dizia: não posso mais, eu quero é viver na orgia. Não posso mais, eu quero é viver na orgia. Fiz tudo para
ver seu bem-estar. Até no cais do porto eu fui parar, martirizando o meu corpo noite e dia. Mas tudo em vão, ela é da orgia. É, parei, cheguei cansado do trabalho. Logo a vizinha me falou: ó, seu Oscar, tá fazendo meia hora que a sua mulher foi embora e um bilhete deixou. Meu Deus, que horror, o bilhete assim dizia: não posso mais, eu quero é viver na orgia. Não posso mais, eu quero é viver na orgia. Fiz tudo para ver seu bem-estar. Até no cais do porto eu fui parar, martirizando o meu corpo noite e dia. Mas tudo em vão, ela é da orgia. É, parei, cheguei cansado do trabalho. Logo a vizinha me falou: ó, seu Oscar, tá fazendo meia hora que a sua mulher foi embora e um bilhete deixou. Meu Deus, que horror, o bilhete assim dizia: não posso mais, eu quero é viver na orgia. Não posso mais, eu quero é viver na orgia. O universo de Wilson Batista nesse show que dá, de quinta-feira, que dá sequência à curadoria de shows que o Matias tem feito. E como será no palco? Quem te acompanha? Como é que vai ser a função toda? Ei, Matias, quer dar esse... É uma turma muito boa. A gente está fazendo uma temporada esse ano, um show por mês, no Teatro Sinduscom. E sempre com grandes cantores aqui da cena de Porto Alegre, do Rio Grande do Sul. Agora convidando a Pan, que é uma cantora muito especial, que invoca toda essa coisa do samba, e com essa parceria de um compositor sempre homenageado também, que dessa vez o Wilson Batista. E é uma turma de músicos lideradas pelo professor Luiz Machado, que faz os arranjos também, tem essa coordenação do grupo, que se chama Grupo Sinduscom. E a gente faz todo mês, a gente gostaria de convidar, as apresentações são todas gratuitas, e uma vez por mês, sempre na segunda quinta de cada mês, no Teatro Sinduscom, que fica na Avenida Augusto Meyer, 146. Para quem não conhece, ali é, o teatro fica na sede do Sinduscom, na terceira perimetral, quase naquela rótula ali, com a Plínio ali. Bom, congregam vários músicos e no palco, como é que vai estar lá? Vai ter uma formação maior do que essa que está aqui no momento. Isso, a formação nas apresentações, então, coordenadas pelo professor Luiz Machado, contam com o professor Luiz Machado tocando violão, o Cabelinho no cavaco, nós temos Marcelo Moisés no clarinete, Lucia Crollo na flauta, Zalmir Schwartzman na percussão, o César Franarin, que faz a apresentação do espetáculo, e o Cassiano Miranda, nesta vez, a Pâmela é a nossa, a Tayan Martins na percussão, e o Cassiano Miranda, desta vez. A Pâmela também é nossa percussionista no projeto, dessa vez ela vai ceder a vez de percussionista para cantar belamente, então a gente vai ter o Cassiano Miranda no lugar dela. Bom, falando nisso, Pâmela, você tem outros projetos tocando, cantando, queria que falasse um pouco sobre esses projetos, e projetos de música autoral também você tem, né? Sim, né, eu tenho um projeto junto com o grupo Camafeu do Samba, nas quartas-feiras, no Boteco Matita Perê, que a gente também, né, difunde esses compositores da antiga, né, valoriza o nosso samba. Né, e também tenho um projeto de música autoral, que aos pouquinhos eu estou começando a tirar meus sambas da gaveta, né, muito incentivada pelos colegas. Que são maravilhosos, mulher. Muito obrigada, Matias. Então, todo mundo tem incentivado, então, aos pouquinhos eu estou começando a tirar, né, esses sambas e a mostrar. Né. E agora, em julho, a gente vai lançar dois clipes de dois sambas, né, através de um projeto chamado Coruja Acústica. Um dos sambas chama A Caixa e o Tamborim, e o outro é Sambas Avessas. Aí o pessoal vai poder, né, conectar ali no Facebook, né, a gente vai estar lançando os clipes por ali. Procura pela Pâmela Amaro ali, ainda Pâmela tem Amaro, Três Marias ali, por aí, vai. Três Marias, é. Bom, estamos trabalhando. Estação Cultura vai encerrando por aqui, mas pela internet vocês buscam informações no nosso próprio espaço também, dentro do Facebook, e descubram coisas que a gente tem sempre colocando informações novas para vocês. A nossa edição de agora fica por aqui. Voltamos com a nossa reprise e amanhã, ao vivo aqui pela TV, mais um pouco mais de Wilson Batista. Obrigado. Muito obrigada.
Quem trabalha é que tem razão. Eu digo e não tenho medo de errar. Quem trabalha é que tem razão. Eu digo e não tenho medo de errar. O bonde São Januário leva mais um operário. Sou eu que vou trabalhar. O bonde São Januário leva mais um operário. Sou eu que vou trabalhar. Antigamente eu não tinha juízo, mas resolvi garantir meu futuro. Veja você, sou feliz, vivo muito bem. A boemia não dá camisa a ninguém. É, eu digo bem, quem trabalha é que tem razão. É, eu digo e não tenho medo de errar. Mas quem trabalha é que tem razão. Eu digo e não tenho medo de errar. O bonde São Januário leva mais um operário. Sou eu que vou trabalhar. O bonde São Januário leva mais um operário. Sou eu que vou trabalhar. Antigamente eu não tinha juízo, mas resolvi garantir meu futuro. Graças a Deus, sou feliz, vivo muito bem. A boemia não dá camisa a ninguém.